Ai, eu já falei e vou falar de novo. Para mim, a palavra desse jogo é orgulho, assim, orgulho desse time, orgulho do tanto que nós somos resilientes e fortes o tempo todo. É, jogar contra o Japão não é fácil. Jogar contra o Japão umas quartas de final é pior ainda. É, eles pedem da gente um nível de concentração assim 100% o tempo todo no jogo. Não foi fácil e eu acho que a gente teve nossos altos e baixos, e para mim o mais importante é que a gente soube sair disso como time. E entrou, saiu gente, voltou, entrou para sacar, e eu acho que foi essa força, essa união, essa energia o tempo todo. Fico muito, muito feliz com o resultado. É, feliz como a gente encarou esse jogo, como a gente levou até o final, ponto a ponto. E agora tentar descansar. Nosso jogo da semi também vai ser outra pedreira, mas vamos curtir ainda a vitória de hoje, porque a gente merece. A gente já tinha vindo de uma derrota contra elas nesse campeonato, e eu acho que engloba tudo, assim, o tanto que a gente mudou depois dessa derrota e a forma que a gente entrou para esse jogo de hoje. Então, estou muito feliz e muito orgulhosa do meu time.